Deja a tu adolescente noventeira enlouquecer, porque los rumores são ciertos, las Spice Girls y los Backstreet Boys estão em pláticas para ir de gira juntos. Em uma entrevista com Rolling Stone, é o cantante, fundador y membro de la agrupación Backstreet Boys, a J. Macklin diz que las bandas han platicado durante los pasados 18 meses, lo que podría explicar por que los rumores de una gira han relucido desde el ano passado. La gira com las Spice Girls ha sido una idea que salió acerca del passado ano e y medio, y es algo que aún estamos hablando, diz. Solo imaginem um concerto com as canções clássicas como Wannabe, Y, As Long As You Love Me. Se esta gira ocorre, sabem que serão os primeiros em la fila por los boletos. Esta não é a primeira vez que los Backstreet Boys têm tentado reviver a la banda. Em 2011, o grupo empezó a tocar com New Kids in the Block em la gira de um concerto compartido. Agora, Nick Carter está chamando a atenção como concursante em Dancing with the Stars, precalificado o crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.